Olá, pessoal. As 107 escolas do ensino fundamental, anos iniciais e finais, que retornarão às atividades presenciais na segunda-feira, dia 24 de agosto, estão recebendo serviços de manutenção e adequações para a volta às aulas. Todos os ajustes visam cumprir os protocolos de segurança em saúde previstos no Plano de Retorno às Atividades Presenciais, elaborado pela Secretaria de Estado de Educação e Desporto. Na Escola Estadual de Tempo Integral de Alma Batista, 860 estudantes do sexto ao nono ano retornarão para as aulas presenciais. Até lá, instalações de pias, tapetes sanitários, totens e dispensadores de álcool e gel serão realizadas, assim como a sinalização de todos os ambientes, com orientação de distanciamento social e cuidados a serem tomados.